Um avião que leva outro avião. Esse é um Boeing 747 Shuttle Carrier Aircraft, o avião que carregava um ônibus espacial nas costas. A NASA usou dois Boeing 747 modificados para transportar os ônibus espaciais de volta à base, depois do pouso, já que eles não podiam decolar sozinhos. Mesmo pesando mais de 150 toneladas, o 747 conseguia decolar com o ônibus espacial acoplado, tudo graças a reforços na fuselagem e dois estabilizadores extras na cauda. O primeiro voo foi em 1977 e ele carregou Columbia, Challenger, Discovery, Atlantis e Endeavour por décadas, uma verdadeira nave-mãe dos céus. Para mais curiosidades como essa, se inscreva no meu canal.